E aí, turma, bom dia. Vamos nessa. Deixa eu colocar aqui o celular para carregar. Que é bom deixar ele carregado. Qualquer problema, eu posso usar a internet dele. E hoje está chovendo. Quer dizer, agora não está não, mas pode ser que comece, né? A chover. Vamos. Ontem eu estava planejando essa aula e vi que agora a gente já vai começar a falar de ali, independência, né? Dom Pedro I, mas ainda falo hoje sobre Dom João VI, agora no início. Deixa eu ver aqui o bate-papo. Ah, Caio, bom dia, Caio. Franklin, Caio, Enzo, Jeane, eu falei um pouquinho antes. Meu xará aí, Adriano, Gabriel Varese e Thaís, bom dia. Bom dia, bom dia. Eu estava falando com o Jeane, foi sobre uma questão, antes de começar a aula, que talvez, se vocês tiverem dúvida, é importante eu lembrar que a palavra aduana significa o local que cobra os impostos, né? Então, se Portugal, falando assim, do Brasil, pode ser Brasil-Colônia, que a pergunta que ela me enviou é Brasil-Colônia. Os donatários, eles eram obrigados a pagar por exemplo, taxas aduaneiras ou aduana a Portugal. É pagamento de impostos, né? Nesse tempo era para a metrópole. E hoje em dia existe aduana, né? Em portos e aeroportos existe isso. Quando alguém traz um produto de outro país ou envia, né? Tem que pagar a aduana. Pode ser pago por quem enviou ou por quem recebe. Hoje em dia, antigamente, Portugal exigia que o donatário pagasse, já que ele tinha o direito de explorar a terra, então ele era obrigado a pagar. Vamos aqui. Vou abrir um slide sobre Dom João VI e a gente continua falando de independência até chegar em Dom Pedro. E semana que vem tem aula, né? Pelo que eu vi, vai ter aula na terça e depois para. É. Aí quando volta é dia 30. Então, dia 29 não tem aula. Vou abrir aqui os slides. Eu acho que semana passada eu falei com vocês que as vacinas são a partir. Quer dizer, saiu o anúncio, né? Que a Anvisa autorizou a partir de 12 anos, né? Agora o problema é ter vacina, né? Para todo mundo. Informação boa. Agora não tem vacina. Aí é informação ruim. Pronto, já abri aqui. Dom João. Vou compartilhar aqui a tela. É isso. Uma é boa, outra é ruim. Ou seja, não mudou nada. Por enquanto, não mudou nada. Vamos ser otimistas, né? Ainda não mudou nada, mas vai mudar. Eu acho que minha imagem não está muito assim iluminada por causa
no clima aí fora. Porque tem dia que fica bem iluminado, hoje não tá. Compartilhar aqui. Isso aqui eu vou revisar, porque eu acho que muito. Oxi, deixa eu compartilhar aí de novo. Muito do que eu vou falar aqui vocês já viram até na aula passada. Aqui, ó. Pronto. Período joanino. Aí vejo, revoltas nativistas. Todas essas nós vimos na aula passada. Tem até de Amador Bueno aqui, está na ordem, né? Cronológica. Isso é bom. A chegada da família real, a vinda da família real. Pronto, aqui detalhes fáceis e importantes, né? Todos esses três, turma, todos esses três são importantes. Esses que eu estou passando aqui, a seta. Abertura dos portos foi para a Inglaterra, mas aí ficou para nações amigas, né, europeias. Outra mudança, esse alvará de liberdade industrial. Isso também é importante, porque facilitou no Brasil a produção de artigos manufaturados. Agora, não confundam uma coisa nessa parte do assunto, que é assim. No Brasil, não tinha indústria. Entende? Nessa época aí não dá para dizer que aqui tinha indústria. Esse alvará aí foi para fabricação de roupas, no máximo. E o Brasil continuou importando muitos produtos industrializados da Europa. Ainda mais que a família real estava aqui, né? Então a importação era alta nesse momento. Já era alta. E aqui aquele tratado com a Inglaterra que definiu as taxas. Taxas aduaneiras, Jeane, aí, ó. Que taxas são essas? É 12% de impostos a Inglaterra iria pagar, 14% em Portugal e 24% qualquer outro país, 24% para a venda de produtos para o Brasil. Então, aí já serve para falar sobre taxas aduaneiras, né? Que medidas administrativas, isso aqui a gente já viu também, aquela parte da estrutura do Estado português que veio para cá, né? Biblioteca, universidade, tudo está escrito aí, ó. Arsenal de guerra, né? Escola da Marinha, ministérios, imprensa, Casa da Moeda. Tranquilo, isso aí é muito simples. O horto, né? Jardim Botânico, aliás. Falamos na aula passada dessas duas conquistas, né? Que o Dom João fez questão de expandir o território brasileiro, para questionar a França, que é a Guiana Francesa, e o outro para dominar, ampliar o território no sul. Revisando aí. Veja aqui esse slide, eu acho ele, assim, perfeito para ESA. Pode até dizer SpaceX também, porque ele aborda os itens que são cobrados na prova. A mudança do Brasil para Reino Unido, Portugal e Algarves. Chamei a atenção disso, né, que é quando o Brasil deixa de ser colônia, é justamente em 1815, não é na independência. Aí veio a Revolução do Porto. Tem uma aí, ó, já vi uma questão aqui que não tem slide. Sabe qual? Revolução Pernambucana de 1817. Que questionava o autoritarismo, né? Questionava o governo. A criação dos impostos também. Sim, sim. Importante, viu? 1817, Revolução Pernambucana. Não tem aqui, é importante. Tem outros slides.
Mas chamou minha atenção porque eu vi que pulou de 15 para 20. Aí eu, peraí, tá faltando Revolução Pernambucana, que na aula passada eu até perguntei, né? Qual a importância dela para o Brasil? Aí eles, quem elabora a prova, geralmente coloca: a Revolução Pernambucana influenciou na independência do Brasil, porque queria romper com o domínio português de cobrança de impostos. Então, lembre da Revolução Pernambucana. E essa Revolução do Porto aqui são dois pontos importantes, né? Um, queria transformar o Brasil de novo em colônia. O outro, solicitou a volta de Dom João VI. Senão, o Brasil seria, digamos assim, Dom João VI não seria mais rei de Portugal, né? A história é essa. Aí o Brasil ia ser um reino com o Dom João VI, mas aqui não teria mais aquela ligação que estava tendo, né, com Portugal. Aí Dom João volta, deixa Dom Pedro aqui, e o Brasil não foi transformado em colônia, não houve a volta para uma administração colonial. Características liberal para Portugal, retrógrada para o Brasil, por isso, para o Brasil. Que eles queriam recolonizar, né? Transformar o Brasil em colônia. Isso é fácil, né? Vocês entenderem por que eles não queriam deixar o Brasil como reino. Tranquilo, né? É simples. Professor, bom dia, professor. Bom dia. Eu tenho algumas dúvidas, algumas questões. E eu queria saber quando que o senhor vai vir aqui de tarde, o horário que o senhor vem. Oxi, Porque hoje. o senhor hoje vem de tarde? É, hoje. Pronto, porque eu não queria fazer na aula, porque é muita questão, aí podia atrapalhar a aula. Tem Tá, algumas questões bom. desse assunto aí. Pronto, é revisão, Stephanie. Se for desse, na verdade, é assim, você pode fazer o seguinte, se forem muitas, você envia uma, não manda todas, que a gente pode usar algumas na revisão. Eu vou revisando normal e pego e vou corrigindo também algumas questões. É isso, mas é porque eu estou sem celular, professor. Aí Tá. eu assisto a aula do senhor quando alguém me empresta. Então, hoje mesmo foi Isaías que me emprestou o celular dele. Tá. Aí, entendeu? Quando eu. Então, hoje à tarde eu vejo. Tem nada, não. Pronto, beleza, então. Obrigada, professor. Eu já ia comemorar e dizer, pô, o Stephanie tá com dinheiro aí, ó. Celular. Ainda Bem que eu não. queria. Não tá rica ainda. Ainda Breve. não, ainda não. Vamos aqui. Revolução do Porto, tal. Vamos lá. Sim, eu estava perguntando isso, aí quando Stephanie falou, isso é muito simples, né? O Brasil como reino não seria obrigado a ter comércio apenas com quem Portugal determinasse. Então a situação era basicamente economia. E se vocês pararem para pensar, e com certeza já pensaram, o que movimenta tudo que a gente estuda é economia, né, não? Veja, hoje, no início da aula, eu falei sobre vacina a partir de 12 anos. Aí agora, eu já lembrei um outro item ligado à vacina, que não é só uma questão social, é econômica. Ontem ou foi hoje? Ontem, hoje, né? O G7 se está reunido e já saiu a notícia que eles vão doar vacinas para países pobres. O Brasil não entrou. Mas veja que tem aí dentro um fator econômico. Não é só uma questão de ajuda social. Ó, eles são bonzinhos. Não, não é isso. É social, mas é assim. Vou comparar, ver as situações. Portugal não queria deixar o Brasil ser um reino. Porque o Brasil começou a comercializar com muitos países. Não era mais Portugal que estava intermediando. Aí veja como a economia aí pesa, né? Hoje em dia, os países tipo, vou citar um, Estados Unidos, que tem o maior PIB econômico, né?
ele precisa que os locais que eles vendem estejam com a economia ruim como era, mas não seja bizarra, não seja pior que ruim como está hoje. Então, ele precisa contribuir para aquele país que é pobre, pare de tantas pessoas morrerem, para que eles possam voltar a vender para ali, ou comprar, explorar. Então, não é só bondade. Se não parar a crise, eles vão entrar num problema maior, né? Porque eles precisam dos locais que eles exploram e consomem. Então, no mundo é sempre a economia. Está no meio, né? Mas é isso mesmo. Vou passar esse slide. Ou faz isso, ou o capitalismo entra em crise, né? Veja que aqui não se dizia ainda o capitalismo que tem hoje, né? Nesse período aqui, 1821. Aí a gente falava em mercantilismo, que é uma transição, né? Entre a Idade Média, que era o sistema de servidão, né? Para o capitalismo. Então, o capitalismo ele vai se reinventando assim, tipo, um da mão o outro. Se eles não sustentarem um pouco quem eles exploram, eles vão explorar quem? Eles mesmos? Não, não é? Tem justificativa. Então, tem que manter o país explorado vivo para poder continuar sendo explorado. Aí a volta da família real, né? Que foi por pressão, né? Ou voltava ou deixava de ser rei. Aí eles voltaram. Príncipe Dom Pedro fica no Brasil. Dom Pedro I. Isso aí, eu acho que comentei, foi uma turma da noite, não foi nem com vocês, que o Dom Pedro, ele não estava pronto para ser rei. Nessa família aí, dos Braganças, teve muito caso assim de morte. As famílias tiveram muitos filhos, mas também morreram, né, filhos. Então, o Dom Pedro, que é Dom Pedro I, foi conhecido assim, ele não era o mais velho. O mais velho realmente tinha morrido, mas não morreu aqui no Brasil, não. E aí, ele nem estava pronto para ser sucessor de Dom João VI. Por isso, provavelmente, né, vou falar provavelmente, o governo dele tenha sido pior do que o do filho dele. Que o Dom Pedro II não, né? Dom Pedro II, ele foi um rei preparado para ser rei, daqueles que a gente assiste em filme, tipo a rainha da Inglaterra, a rainha Elizabeth, que ela não morre nunca, vai durar 1000 anos aí. Ali foi preparada. Dom Pedro II também, desde pequeno, sabe? Comia tudo do bom e do melhor. A aula deles não é uma aula de história, geografia, matemática, português. Eles aprendem aula de etiqueta. Não tem por que aprender a política. Eles não têm... Não existia isso, entendeu? Você vai se preocupar com política para quê? Se tem um conselho de Estado que lhe assessora. Então, eles eram assim pessoas que não se dedicavam muito a todas as áreas do conhecimento. E até depois eles questionavam, né, a formação deles assim. Ou por que eu não sei nada? Vou criar um exemplo aqui. Eles questionavam por que eu não entendo nada sobre geografia. Aí alguém explicava, né, por que... Para o que o senhor ou a senhora será, você não precisa saber nada disso. É só mandar, assinar e mandar. Mas não é bem assim, né? Se a pessoa não conhece, não vai saber comandar correto. Para você comandar, você tem que conhecer o que você faz. Então, Dom Pedro I não sabia. Ele era um curtidor, uma pessoa da família nobre, que estava aqui no Brasil tirando onda, namorando, só queria curtir. Ele era assim. Ele não se preparou, não foi preparado, né, para... Isso. Ele não foi, não estava aqui sabendo que seria
que o pai e a mãe iriam deixar ele aqui, né? E foi o mesmo que ele fez, né? Com o filho. Sim, sim. Só que veja como são as coisas. Com o filho dele, ele aprendeu e não fez o mesmo. Ele fez melhor. Ele deu uma lição ali para o filho dele. Com o Brasil, ele não foi um bom rei para o Brasil. Mas para o filho, ele fez bem, porque ele disse, ó, vou deixar meu filho aqui, mas ele vai ser preparado. Aí foi, né? Dom Pedro II cresceu. Ele foi tão, assim, preparado que ele valorizava ciência, pesquisa, o filho dele, o Dom Pedro II. Por isso, no tempo de Dom Pedro II, tinha tanta, tanto objeto novo, né? Pesquisa, telefone chegou aqui. Os maiores lançamentos da ciência, Dom Pedro II ia lá e trazia, comprava. Ele queria modernizar o país. Veja que ele já era diferente. A visão dele era ampliada. Mesmo o Brasil sendo dependente da mão de obra escrava, que isso aí a gente não pode negar, né? E esquecer. Dom João VI, Dom Pedro I, Dom Pedro II, todos eles mantiveram a escravidão viva. Então não adianta chegar aqui e falar, ah, ele não apoiava. Sim, mas ele permitiu, né? Até hoje tem sequelas da escravidão no Brasil. Ela só mudou, digamos, a roupa, mas ainda tem. Só mudou a roupa. A gente sabe disso muito. No Brasil e no mundo, né? No Brasil tem, no mundo também. Vou voltar aqui. Aí, isso aqui eu já disse a vocês que dificilmente é cobrado. O dia que ele falou que ficaria, Dom Pedro II, aí o pai dele mandou uma frota, né, de navios portugueses para que ele, Dom Pedro I, voltasse para Portugal. Ele aí não voltou e teve o cumpra-se, que era qualquer decisão de Portugal só iria ser aceita se ele autorizasse, foi o cumpra-se. Aí ele, veja que Dom Pedro I, assim, ele era orientado por José de Bonifácio. Ele até teve problema e rompeu a amizade com José de Bonifácio. Vocês lembram quando houve isso, esse problema? Dessa parte, vou te dizer, Stefano. Desse slide aqui, vou chamar a atenção para o seguinte. Aqui a única... Oh, isso aqui não cai mais, esses três nunca mais foram cobrados, porque ele é tão fácil que acho que a ESA deixou de lado. O que pode chamar a atenção é essa relação aqui entre José de Bonifácio e a esposa de Dom Pedro I. Não é relação amorosa, não. É uma relação que eu estou... Não estou querendo falar de fofoca, não. Estou dizendo assim. Essa relação aí ajudava Dom Pedro I. O José de Bonifácio já era um político mais velho. Então, ele, digamos, era o orientador de Dom Pedro I. Então, isso chama atenção aí nesse slide. Ele, José de Bonifácio, conversava com a rainha, né? Maria Leopoldina. Nesse tempo era princesa, né? Eles não eram rei e rainha ainda. Tanto é que o nome é regência. E aí, nesse momento, o José de Bonifácio ia orientando Dom Pedro como governar, já que Dom Pedro não tinha essa experiência. Mas aí eu perguntei a vocês, em que momento dessa história, Dom Pedro I, veja que pergunta, velho, eu devo fazer essas perguntas, mas a ESA é assim. Então, é pergunta nível ESA mesmo. Que momento houve essa quebra de relação política, amiga, entre Dom Pedro I e José de Bonifácio? Quando foi isso? O que gerou isso? Pode ser também a resposta. Veja aí se vocês lembram. Volta o slide rapidinho. Volto.
Aí, foi isso. E aí, turma? Ninguém lembra disso que eu perguntei, não é? Você Essa pode pergunta. fazer pergunta para gente. Qual a causa do rompimento da relação entre José de Bonifácio e Dom Pedro I? Opa, deixa eu voltar aqui, Thaís. E aí? Bate-papo. Não Dom sei, Carlos. Pedro Não, queria ele era ficar amigo de. independente. Eu sei que ele era amigo de Dom Pedro, Era. hein? Não sei disso. Eu nunca acho dele Tá. fixando muito nele, não. Vou dizer o que é. Eu vou dizer o que é porque envolve ele. Você lembra da Noite da Agonia? Ou a turma lembra? Que houve no Brasil? Não é Noite das Garrafadas, não. Noite da Agonia. A Noite da Agonia é justamente a expulsão de José de Bonifácio e do irmão. São os irmãos Andrada que elaboraram aquele projeto da Constituição da Mandioca. Exato, Jean, isso. Ali houve o problema. Thaís, já copiou? Oi, não estou copiando, não. É porque essa frase me lembrou mais ou menos isso que o senhor está falando. Certo. Então, é só lembrar que a Noite da Agonia, que daqui a pouco eu vou falar, né, depois da independência, gerou uma quebra da relação entre Dom Pedro e José de Bonifácio, quando ele expulsou os irmãos Andrada. E José de Bonifácio é um deles, porque ele não gostou da Constituição com os três poderes, sem ter o poder moderador. Professor, nessa Oi. época também foi quando ele, não lembro direito, deixou de ser ministro. Sim. Houve uma quebra de tudo aí. O Dom Pedro I, na Noite da Agonia, tirou eles de qualquer cargo, os irmãos Andrada. A relação entre Dom Pedro I e José de Bonifácio vai restabelecer, vai ser restabelecida quando o Dom Pedro I vai embora. Antes dele ir embora, ele chama José de Bonifácio, né? E deixa José de Bonifácio como responsável por Dom Pedro II. Porque quem educou o Dom Pedro II teve orientação de José de Bonifácio. Ele que era o responsável pela educação, né, de Dom Pedro II, pela preparação. Aqui é a questão clássica, né? Que ninguém erra. Se alguém errar isso aí, é muita falta de atenção. O povo não participa da independência brasileira. Não participa. Vou explicar, viu? Vou explicar. Se a ESA cobrasse regiões do Brasil que atuaram na independência brasileira, o povo entraria. Tipo, sabe quem? 2 de julho. O 2 de julho foi um complemento para a independência do Brasil. E aqui o povo participou na expulsão dos portugueses. Mas a ESA Professor, não cobra, sim. a batalha de Jenipapo também? Ela não. Ela poderia, mas não cobra, né? A Batalha de Jenipapo também é um desses casos que eles estão ali lutando contra portugueses. Mas não sei justificar por que a ESA só aborda o Rio de Janeiro. Pode ver, nunca teve uma questão que fale assim, no 2 de julho, por exemplo, a Batalha de Jenipapo, não teve. É só Rio de Janeiro. No Rio de Janeiro, a independência do Brasil foi elite, rural e Dom Pedro. O povo não entra.
Então, qualquer questão que venha abordando sobre elite e Dom Pedro na independência é correta. Se disser que o povo participou, errado. Não participou. Nem na proclamação da República o povo participou. Ô, Tanto é professor, que. Oi. eu estava assistindo a aula e ouvi falar que os grandes proprietários de terras comerciantes que vão participar, ainda deu um destaque aqui. Então, falso. Falso. É, porque eu estava assistindo um vídeo aula e eu ouvi falar que os grandes proprietários de terra e os comerciantes participaram desse período de independência. Ainda deu um destaque aqui, então. Vem cá, me tira uma dúvida. Se isso for uma questão, aí dá para a gente ver as alternativas. Vou explicar melhor. Vou voltar aqui. Ó, eu vi que Luan levantou a mão. É assim, ó. Se tiver nas alternativas, quem fez a independência? Quem fez a independência? Dom Pedro e os proprietários rurais. E as outras alternativas? Não tiverem isso? A verdadeira é essa. Porque, da forma que você falou, depende do que vem escrito nas outras alternativas. Sempre vai ser isso. O que eu falei pode ter deixado você confuso agora. Ou você entendeu? Porque pode ter confundido mais o que Professor, eu falei. eu acho que ele se atrapalhou, porque o senhor falou, por exemplo, a independência não teve participação popular. Aí depois você falou que teve, só que você fala analisando as regiões. Acho que Entendi. por isso ele falou isso, mas o que ele falou tá certo, porque quem participou foi grandes proprietários de terra e comerciantes, e não o povo. Sim. Entendi. Mas pode tirar dúvida, viu? Deixa eu ver se ele entendeu. Fale aí se você entendeu essa explicação. Pô, isso mais ou menos que eu me confuso. Mas deu Ó. para entender, sim. Ou seja, nas Não. regiões teve sim a participação dos grandes proprietários de terras comerciantes. É. Beleza. E, André, tem um detalhe que é o seguinte. Quando eu falei o povo, eu não falei comerciante. Veja que eu não falei a palavra comerciante. Eu falei povo e citei como exemplo aqui, 2 de julho em Salvador. Não citei comerciante. Aí você descobriu no módulo ou no livro que os comerciantes participaram. Aí vamos juntar agora o que eu falei e o que você leu. E o que Enzo comentou também. O que Enzo falou também ajuda. É o seguinte: a ESA cobra o quê? A ESA cobra a independência do Rio de Janeiro. Independência nacional, só aquela que houve no Rio de Janeiro, na capital. E ali eles colocam sempre proprietários rurais e Dom Pedro primeiro. Eles não cobram a independência que houve no país todo, porque o Brasil não tinha metrô, né, para um avisar o outro rápido, não tinha celular, não tinha Wi-Fi. Como é que eles iriam avisar rápido, entendeu? No Rio houve independência. E a Bahia ia saber como, Ceará, Pará, ia demorar. Então, qual é a forma que a ESA cobra? Ela aborda a capital. A capital vai envolver proprietários rurais e o Dom Pedro I. E por que eu fiquei atento? Aí parei a aula. Porque se numa alternativa. Depende como vem a questão. A gente tem que analisar as alternativas para saber o que é que eu vou dizer assim. Isso está certo, isso não está. Porque a ESA nunca, nunca considerou a participação popular para a independência do Brasil. Nem SPSEX. Eles não abordam a história local. Eles só cobram o país inteiro. A independência foi no Rio de Janeiro. E ali serviu para todo o país. Não faz referência ao que houve em cada local. Então, sim.
Então quer dizer que o povo só participou, vamos dizer assim, que só participou no Rio, nos outros não participaram, é isso que o senhor está querendo dizer? Não, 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 gente, é o contrário. Como assim? Então, os... No Rio, no Rio de Janeiro, não tem participação popular. Aqui agora, teve. Tem. É. Aqui, entendi, entendi. Vem cá, veja uma coisa. Estamos em Salvador. Pare aí e pense. É porque eu não sei se vocês eram levados e levadas para o 2 de julho assistir o desfile. Quando você assiste aquele desfile, você vê a participação dos caboclos, né? Você vê lá representação de indígenas, caboclos e as tropas. Aí você vê que tem participação do povo. Isso é Bahia. Na do Rio de Janeiro não tem, não. É por isso que eu estou vendo vocês sem entender. Eu digo, por que vocês não estão entendendo isso? Que talvez vocês não fossem a ver, porque só vai ver o 2 de julho quando o pai ou a mãe leva, né? A gente não tem essa... Não tem como você... menor ser levado ou ir sozinho ou sozinha. Diga, Luan. Professor, eu achei a questão que André estava falando sobre os proprietários de terra, os comerciantes. Eu vou mandar para o senhor ver aí. Pronto, manda aí que eu projeto ela aqui. Que aí a gente analisa as alternativas, é boa. E eu vou ter como dizer se a ESA cobra do jeito que ela está. Tirei onda, não foi, não? Vou dizer se a ESA cobra do jeito que ela tá. Pô, que poder! Ah, já tá aqui, Luan. Beleza, você colocou. O professor, então, se no caso de cair assim a questão, disser que os outros estados, o povo participou, estaria certo, certo? É isso? Certo, certo. Agora, no Rio, é só Dom Pedro, o comerciante e a elite, certo? Eu não falei comerciantes, quem falou foi André. Eu falei... Então, Dom Pedro, Cabral... André que falou. É. Aí, vamos lá. Mas André não está errado, não. Não estou dizendo que ele está errado, não. Eu quis dizer o tempo todo assim, depende como vem na questão. Porque, turma, veja só, eu estou orientando, estou dizendo assim, ó, a questão cobra... proprietários rurais e Dom Pedro. Essa é a resposta. Mas eu tenho que analisar o que a ESA coloca. Então, André não está errado, não. Ele não é erro dele, não. Estou falando, vamos ver o que é que tem na questão. Veja só. Eu falei uma coisa, Stephanie, que eu reforço de outra forma. Toda vez eu digo a vocês, estudem fazendo muitas questões. Porque o que você ouve na minha aula não é suficiente, não. Entende? O suficiente é o que Luan fez agora, o que André fez agora. É assim, o professor falou uma coisa, mas vamos ver como isso é cobrado? Aí você junta o que é falado com o que é cobrado. Aí fica a massa. Vou ler a questão. A independência brasileira foi um processo liderado em grande parte pelos setores sociais que mais se beneficiaram com a ruptura dos laços coloniais. Esses setores aí, a gente já sabe, a gente já tem noção. Vamos lá. Vamos analisar os itens, vamos ver. Letra A. Profissionais liberais e trabalhadores urbanos. Trabalhadores urbanos e profissionais liberais. Aí você pensa, o professor foi chato, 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 e disse que são proprietários e Dom Pedro, proprietários rurais e Dom Pedro. Então, eu não vou assinalar a letra A. Você está baseada na minha aula, vamos ver. Letra B. Opa, grandes proprietários de terras. Aí tem grandes comerciantes. Aí você pensa, pô, era para estar escrito ali Dom Pedro. Mas você já viu que metade está o que você ouviu na aula. Letra C.
alto clero e pequenos proprietários de terras. Não, a gente nunca ouviu isso na aula, nem no módulo. Letra D, funcionários públicos e alto... Não pode. Não tem na aula nem no módulo, não tem. Farroupilha, mesma coisa. Aí eu vou exagerar e vou dizer, só sobrou para a gente analisar A e B. A e B, a gente está analisando. Aí você já sabe que metade da B está certa. Vem cá, e você vai marcar A? Não, você não vai marcar A, porque vamos analisar o que é que tem de errado na A. Está dizendo que os profissionais liberais se juntaram com o Dom Pedro e fizeram a independência. E os trabalhadores urbanos também. Isso não tem escrito. Você não acha isso escrito, nem ouviu na aula. Aí a resposta correta tem que ser a B. Comerciantes. Quem são os grandes comerciantes? Os proprietários rurais. Se é Brasil colônia, quem é que vende? São os proprietários rurais. Eu estou desdobrando a questão. Quem era o grande comerciante nesse momento, 1822? Tem o pessoal do ouro, que já estava na crise, né? E tem os grandes proprietários rurais, que são eles mesmos. Pronto, tirei onda agora, viu, Stephanie? Viu aí como juntar as ideias, a aula e a questão? Sim, é, depende da questão. Sim. É, porque o que eu falo aqui, não tem como você ter certeza que vai encontrar igual que eu falo na questão. Ou então, sim, o que tem no módulo vai estar igual na questão. Não vai. Não vai. Você tem que fazer um desdobramento. Tem que complicar, né? É, é. Aí, a estratégia número um de passar na ESA é, primeiro, fazer questões. Muitas. Não estou falando questões só ESA, não. Porque a gente já sabe que o estilo ESA, ele é mais fácil. Mas você faz questões do assunto, né? Desse nível da ESA. E aí vai. Na aula, eu vou orientando. Vou dizendo, é por aqui. Aí se alguém da turma chegar e me perguntar, professor, eu quero tirar uma dúvida sobre Napoleão e a ligação dele com a Inglaterra. Aí eu vou dizer, turma, calma lá. A prova da ESA não enfatiza isso. A ESA a gente começa... Eu posso falar do bloqueio que Napoleão fez à Inglaterra, e aí o que é que isso desdobrou para Portugal. Aí sim, aí eu posso. Mas... é a função do professor do curso é se orientar vocês, né? Não é chegar aqui e dar aula de todo o assunto sem dizer a vocês o que é principal. Aí já era. Vamos lá. Vou compartilhar aqui o slide. Pô, mas eu gostei, sabe por quê? Na revisão, vocês estão tendo dúvidas. Na aula passada, na segunda-feira passada, terça, com a turma da noite, eu fui passando o assunto e eles sem dúvidas. Aí eu notei, sabe o quê? O cansaço da noite. Quando você chega cansada ou cansado, a tendência de você não tirar dúvida é muito maior, a não ser que você esteja com elas anotadas ali, né, em algum lugar. Mas você já está um dia cansado aí, a aula vai passando e você, poxa, já está nesse assunto? Eles falaram assim, eu digo, mas se é uma revisão, é porque eles já estão cansados, né, pelo horário. Isso também influencia. Influencia mesmo. Aliança entre a elite rural e Dom Pedro, independência conservadora. Pô, foi massa essa questão agora, viu? Hoje à noite eu vou lembrar dela. Independência. Ah, isso aqui, comentável. Thaís, Stephanie, todo mundo aí que está observando os slides. Vou comentar isso aqui, ó. Independência conservadora. Por que vou comentar isso? A independência da gente
ela é diferente dos vizinhos. Então, pelo que tem escrito embaixo do título, vocês já entenderam. Ela mantém a monarquia, né? A escravidão, não tem muita mudança do que tinha antes da independência. Já os vizinhos da gente, não. Eles realmente fizeram a mudança, né? Foram mudanças de monarquia para a república. No contexto social, você está falando, professor? E político. Social e político. A nossa política interna permanece monárquica. Antes era monarquia, continua monarquia. Os outros que eu falo, são os vizinhos da gente. Eles passaram a ser repúblicas. A gente não. É a independência que conserva, né? Conservadora. Mantém laços monarquistas. Enfim, isso não foi muito bom, né? Porque acho que na aula passada eu chamei a atenção para vocês que Portugal... Olha a independência quando foi, em 22. Portugal só reconheceu em 25, 1825, quando o Brasil pagou. Dom Pedro I pagou com intermédio da Inglaterra para ter independência reconhecida por Portugal. Então, é bem conservadora, né? Aqui, liberdade de comércio é porque o Brasil não era mais atrelado ao comércio português. É isso que está falando aí. Mas quem iria controlar o comércio seria o Dom Pedro, né? Iluminismo, turma. Vocês entendem essas ideias aí do iluminismo? É tranquilo isso? No edital, não vem escrito lá iluminismo, mas vocês entendem o que significa essa filosofia? Sim, né? São as defesas contra o absolutismo, né? Eles defendem liberdade comercial, a razão, a ciência. Eles são contra a intervenção do Estado, não apoia absolutismo, sim, época da luz. Isso eu estou falando por causa da primeira Constituição brasileira, que ela foi baseada nas ideias iluministas, com os três poderes, para ter justiça, né? Executivo, legislativo e judiciário. Aí o rei falou, não, não quero, eu sou superior a vocês. É nesse sentido que eu quis mudar, chamar a atenção. O Brasil se tornou independente depois da Revolução Francesa, depois da Revolução Industrial, depois da independência dos Estados Unidos. Então, já tinha muita influência externa para aqui ser iluminista. Só que aqui não foi, mesmo assim não foi. Mesmo assim não foi. Por quê, turma? Tudo depende da sua questão interna. Vou explicar melhor o que eu estou querendo falar. Nem sempre as influências de fora vão conseguir chegar aqui iguais, representadas da mesma forma. Igual não vão, porque quando chega aqui, bate com a influência cultural daqui. Então, elas sofrem modificações. A escravidão, vamos lá, a escravidão que tinha no continente europeu ou no continente africano, é a mesma que chegou aqui? Não, é outra. Vamos ver. Religiosidade. A religiosidade africana é a mesma que surgiu no Brasil? O candomblé é o mesmo que tem na África? Aqui eles misturaram, eles tiveram que se juntar. Lá não. Lá eles tinham uma cidade para um determinado culto, outra cidade. Aqui não, estava todo mundo junto e misturado.
Então, quando chega aqui o iluminismo não chegou aqui e foi utilizado como ele era. Dom Pedro alterou tudo. Disse nada de igualdade. Igualdade? Tem igualdade nenhuma. Pode colocar lá que eu sou superior. E aí foi o que o poder moderador, né? Mudou tudo. Ele alterou tudo ali, o Dom Pedro. Deixou de ser iluminista, cá para nós. Enfim, foi a influência local, né, que fez isso. Eu estou conseguindo fazer essas comparações porque, às vezes, a gente pode vacilar, né? Pensar assim, se o Brasil recebeu a influência da Revolução Francesa, então aqui, ponto, foi igual. Mas nós vimos que a Inconfidência Mineira aconteceu no mesmo ano, não foi? Da Revolução Francesa. Aí não conseguiu ser influenciada. Já na Conjuração dos Alfaiates, teve influência, mas não venceu. Então, tudo que chega aqui, vocês notem que havia uma mudança, né? As ideias chegavam, mas o governo dizia, não, quem manda aqui sou eu. Não vai ser dessa forma. Aqui é nível Brasil monárquico, eu que mando. Deixa eu colocar o slide sobre Dom Pedro, né? Primeiro. Tem muita gente, turma, que faz umas análises que às vezes não funcionam, né, para o concurso. Querem comparar algo que teve em outro local para o Brasil, no caso, e não vai, porque muda, não é a mesma relação. Vou abrir aqui o slide sobre os outros, né, momentos de Dom Pedro, tipo Confederação do Equador, Guerra da Cisplatina, Noite das Garrafadas. Ontem, deixa eu ver se eu abro o slide aqui primeiro, que eu vou explicar o que eu estava vendo ontem. Primeiro reinado. Deixa eu ver se eu já achei o slide que eu utilizo melhor aqui. Pronto. Noite das Garrafas. Eu ainda vou projetar. Estou só olhando se é o slide que eu... Se esse é bom, né? Ele pode ser bom. Oh, vejam bem. Ontem... A noite é o dia, foi segunda, né? É o dia da... Como é o nome daquele programa da TV Cultura? Roda Viva! Segunda-feira é o dia que tem na TV Cultura o Roda Viva. Aí ontem foi uma escritora nigeriana, Chimamanda. Ela é muito famosa. Assim, em que tema ela é famosa? Ela é famosa falando de feminismo, de moda, sobre a cultura nigeriana. Só que ela já é uma professora reconhecida, ela mora nos Estados Unidos. O que é que isso tem a ver com a nossa aula? Ela tem vários livros, né, publicados. Aí eu fui assistir a entrevista. Aí perguntaram a ela, veja como a gente tem que estar ligado e ligada no que é cobrado com relação à história do Brasil. Uma pessoa da UFBA, uma mulher da UFBA, perguntou a ela assim, foi Carla Cotirene, perguntou a ela, a essa escritora, se a religião, veja que essa escritora é da Nigéria, região de Lagos, Nigéria, é uma região que tem muita influência aqui, influência que eu falo na cultura daqui.
várias pessoas, né, foram escravizadas e vieram para cá, também de lá, de Lagos. Aí perguntaram a ela, por isso que eu lembrei de chamar a atenção para vocês, o que é que ela achava da religião afro-brasileira. Aí essa mulher que perguntou é da UFBA, e aí fez uma ênfase sobre a religião, né, de matriz africana, tal e tal. Olha a resposta que a mulher, a escritora Chimamanda fez, deu. Ela disse que quando ela era criança, a religião que foi apresentada a ela foi a religião cristã. Então, ela não tem, ela já cresceu sem contato com o que a gente ouve aqui e conhece aqui, que são as religiões afro. Ela já foi alguém que é de um processo depois, né, da colonização. Ela foi influenciada pelo colonialismo. Entenderam o que eu estou falando? Então, aqui no Brasil, quando a gente vai analisar agora o que Dom Pedro fez na Confederação do Equador, a gente tem que pensar que na Confederação do Equador, ele era muito autoritário. Por isso, surgiu naquela época grupos dentro do Brasil que queriam criar um país chamado Confederação do Equador. Tudo tem um momento. Você não pode pegar e estudar geralzão sem entender o contexto da época, entendeu? Então, quando ela respondeu ontem, a escritora fez a resposta, eu dou aula para vocês, né? E vivo o tempo todo analisando esses períodos, aí o rapaz, ela é alguém que religiosamente foi influenciada pela religião que já dominava a Europa, né? A Europa já estava lá no continente, na região onde ela nasceu, na Nigéria. Então, a gente não pode chegar aqui e pensar assim, se aquela mulher é da Nigéria, ela conhece tudo sobre religião africana. Sim. E os europeus que estavam lá influenciando, entendeu? Inclusive, ela disse na entrevista que hoje lá o que impera é a religião pentecostal, as igrejas evangélicas. Veja como é diferente, né? Então, tem que analisar o período. Vou compartilhar o slide. Vamos ver aqui, ó. Vamos para a Constituição, né? O projeto. Deixa eu voltar. Aí, o projeto da Constituição da Mandioca. E isso aqui eu já falei bastante, né? Na verdade, aqui eu dei maior ênfase a isso aqui. Que o Dom Pedro não respeitou essa divisão dos poderes. Aqui, como o voto seria, né? 150, 250, 500 alqueires, 1.000 alqueires. Seria a medida no voto no pé de mandioca. Xenofobia. Xenofobia, vocês entendem, né? É discriminar o que é de fora. Poder maior para o... Isso aqui, não. O Dom Pedro I fez a noite da agonia. Aqui, ó, desterro dos Andrada. Desterro no sentido de retirada, né? Mandou eles embora, os irmãos Andrada. E aí José de Bonifácio é um irmão Andrada. Constituição de 24. Olha ela aí. A grande mudança, o poder é moderador. É a mesma, né? O projeto de 23 com poder moderador. Ponto. É isso e ponto. A de 23 eu posso dizer que foi outorgada também, professor? Não. Não. A de 23 só foi projeto. Não chegou a valer. Entendi. É. E aí vem aquela diferença que é importante eu falar para quem não saiba, Gabriel. Por exemplo, outorgada é quando o imperador obriga, diz é essa e acabou. E promulgada é quando tem voto, né? Opiniões. Ó, eu não quero essa Constituição. Aí é promulgada. Para quem não sabe o sentido desses dois termos, outorgada e promulgada. Uma outra questão sobre termos, né? Eu acho que Stephanie, não sei se foi você, Stephanie,
me perguntou, durante as aulas desse ano, alguém me perguntou sobre essas duas palavras, ó, padroado e beneplácito. Lembra? Eu lembro. Tem alguém... Não, eu vou logo dizer. Que às vezes, quando eu pergunto assim, fica aquela situação, eita, que miséria é essa, padroado? Ô, professor, só uma pergunta. Tem que o senhor falar de novo que é outorgada? Só para eu não... Posso, aqui. Posso. Espera aí que eu faço melhor. Vou escrever. Porque isso é uma coisa que pode vir. Outorgada é imposta. Escrevi aí. Mandei para você, Stephanie. Tá... Só para você. Deixa eu colocar para todos. Certo, obrigada. E o outro? Seria o quê? O outro é promulgada. Promulgada é baseada no voto. Ela é definida pelo voto. Não é imposta e acabou. Tem que votar se ela foi aceita ou não. Certo, entendi. Então, obrigada. A primeira Constituição da gente não teve... Não teve negócio de eu quero, não quero. Quer dizer, teve, né? De Dom Pedro. Dom Pedro disse que queria e acabou, impôs e já foi. Foi isso e pronto, acabou. Sim. Ah, alguém estava pedindo o link, deixa eu ver aqui. Gil. Acho que tem muito tempo. 9h42. Tem muito tempo. Eu acho que foi para o Coronel. Coronel Ramos, o nome dele não é Carlos Roberto, não? Eu acho que é, viu, professor? É, teve uma hora que ele entrou aqui, aí eu vi Carlos Roberto, aí eu pensei, será que é o Coronel Ramos? Mas sim. Aí eu estava empolgada e não perguntei, ia perguntar. Não, o nome dele é Carlos Vinícius. Acho que não tem Roberto, não. Ah. Eu estou vendo aqui no chat. Mas ele falou aqui. Alguma coisa, não, né, professor? Será que ele foi dar uma informação? Não. É porque eu olhei para o meu WhatsApp e vi que Gil pediu um link. Ah, aí sim. Mas não sei nem por que ela pediu. Deve ter um aluno novo, professor. Então era ele, Carlos Roberto. Era ele, o aluno novo. É. Se foi, né? Você está no curso, Stephanie? Eu estou. Ah, você fica perto de ela, alguma coisa? Não precisa, não. Certo. Porque ela pode mandar pelo WhatsApp, não tem nada, não. Certo. Vou voltar aqui para o Dom Pedro. Padroado é quando o rei tem influência sobre a igreja. Porque muitas vezes, nesse momento aí, 1824, na Europa, o rei pagava o salário dos funcionários da igreja do seu país. Mesmo a igreja sendo católica, né, ligada a Roma, o Papa autorizava que o rei pagasse o salário, porque era menos um gasto para a igreja. Então, o rei pagava o salário e interferia nas decisões. Era o padroado. Ô, professor? Sim. Esse Dom Pedro aí era maçônico? Os dois participaram, mas o Dom Pedro II foi mais, digamos assim, mais atuante na maçonaria. Vou explicar melhor. O Dom Pedro I e o Dom Pedro II, eles foram convidados para pertencer à maçonaria. Eles, por serem rei, eles entravam, mas eles não tinham muita, digamos assim, muito interesse. Porque o único que teve problema com a maçonaria e a igreja foi o segundo, o Dom Pedro II. O primeiro foi convidado, participou, mas não dava muita importância. O segundo deu tanta importância que a Igreja Católica ficou contra ele no final do mandato dele lá, né? Mandato não, antes dele tomar o golpe e ter que ir embora do Brasil, ser expulso. Então, assim,
os dois participaram. Mas quando você já é rei, você participa, mas você é rei, né? Você não tem muito que ficar ali naquele grupo. Você não precisa de voto para nada, você é rei. Tem moral. Mas o segundo teve mais ligação do primeiro, né? Entrou mesmo na maçonaria. Mas ele já era rei, não dependia da maçonaria muito, não. Dependia, sim, de apoio, né? Mas ele era o rei. Beneplácito é autorização do rei para qualquer, digamos, medida, né? Aí ele tem que liberar, beneplácito. Isso até, André, que você perguntou aí, é bom as pessoas não confundirem, viu? Porque a gente, quando não está dominando o assunto, a gente pensa assim, Dom Pedro, para mim é tudo igual. Pô, o negócio de Dom Pedro, rapaz. Dom Pedro, para mim, é tudo igual. Quem não domina o assunto. Geralmente, na escola, quando você é obrigado a fazer uma prova que você não quer, você confunde o Dom Pedro I com o segundo. Mas no curso, não. Então, é bom lembrar que o Dom Pedro II teve aquela questão religiosa, por ele defender a maçonaria. Dom Pedro I, não. Não teve nenhum problema com relação à maçonaria. A igreja não ficou contra ele, nem ele falou nada em defesa da maçonaria. Passou sem nenhum contato, assim, passou em branco. Para um concurso, que eu quero dizer, para questão. Confederação do Equador. Aqui a bandeira, né, que teria. Os revoltosos não aceitaram a imposição, a outorgação, né, da Constituição, a imposição mesmo. Não aceitaram a Noite da Agonia. Eles, ó, tá vendo? Lembrança da Revolução de 17, Pernambuco. Porque foi lá que iniciou, né? Em Pernambuco que começou a Confederação do Equador. Quais as ideias? Liberais, republicanas, federativas. Eles queriam federação republicana. Eram contra o autoritarismo e não apoiavam Dom Pedro. Ainda tinha crise. Crise do algodão é no Maranhão e o açúcar é Pernambuco, né? Também. Maranhão que tem mais ligação com algodão. Pernambuco é açúcar. Os líderes, né? Frei Caneca, Cipriano Barata. Aí ainda teve um problema local, né? O imperador nomeou um novo governador. Só que os revoltosos apoiavam Paz Andrade, ó. Tá vendo o nome dele aqui? Paz Andrade. E aqui em cima, Francisco de Paz Andrade. Moral da história. Aliás, tem Francisco de Paz Andrade e Manuel Paz Andrade. É Manuel Paz Andrade. O que os eleitores queriam, né? Moral da história. Eles perderam. Aí vem um ponto que é importante, viu? Para uma questão. Por que a Confederação do Equador foi ruim para Dom Pedro, ruim para Dom Pedro I? Pelos gastos. Ele contratou mercenários para atuar na Confederação do Equador. Então, gastou muito. E era comum, né? Na independência do Brasil, teve mercenário também contratado. Vocês sabem disso? Que tinham mercenários aqui em vários momentos? Ou esqueceram? Não ouvi falar. Vou falar agora. Vou relembrar. Esse aqui é muito famoso. Principalmente aqui em Salvador. Mas ele não atuou só aqui, não. Esse inglês aqui, Lord Cochrane, ele tinha sido militar da Marinha Inglesa. Só que ele se envolveu lá em problemas na Marinha Inglesa e aí saiu da Marinha e resolveu ganhar dinheiro em outros mares. Aí veio parar aqui na América.
E aí ele vivia como mercenário mesmo, igual o filme Mercenários. Ele era, que tem até hoje, né? Ex-militares contratados para serem mercenários. São aquelas tropas que vão lá resolver, porque são contratadas. Eles não têm vínculo, né, com o governo. Então, Lord Cochrane foi contratado por Dom Pedro I para acabar com a Confederação do Equador. Ele atuou aqui em Salvador também, no 2 de julho. Foi contratado para ajudar a expulsar os portugueses daqui. Só que ele não era uma pessoa muito decente, não, entendeu? Ele atuou e a gente só vê isso. Ah, houve atuação dos mercenários, acabou, ponto. Não fala que esses caras eram verdadeiros canalhas, esses mercenários. Eles roubavam. Tipo, você pagou, beleza, eu vou ajudar. Mas durante a minha ajuda, eu roubo, eu faço misérias. Eles eram assim. E aí muito dinheiro do Brasil foi gasto com a contratação desses mercenários. Pernambuco, Paraíba, Rio Grande do Norte e Ceará. Fizeram a Confederação do Equador. Frei Caneca foi executado, isso aqui vocês lembram. Aí vem os Estados Unidos, né? Essa doutrina aí, a ESA não pergunta, não. Os PSEPs pergunta. Doutrina Monroe, a ESA não pergunta isso, não, Monroe. E aqui o pagamento, né, que Portugal recebeu, sim. Essa doutrina Monroe, ela é aquela América para os americanos? É, exatamente. Ela diz, defendia, Enzo, que a América não poderia ser colonizada por Europa mais. Aí passa uma visão assim, pô, velho, que massa, né? Os Estados Unidos... Você pode repetir aí o que você falou, pessoal? Você travou aqui. Certo. Eu vou repetir. Que a América não poderia mais ser colonizada por europeus. A América seria para os americanos. Não poderia mais ser colônia de europeu. E aí, passa uma visão de que os Estados Unidos estavam valorizando a gente. Mas tem um lance econômico. Ou alguém tem dúvida por que eles fizeram isso? Vocês entendem isso tranquilo? Que não é simplesmente apoiando a independência? Todo mundo entende? Fala aí, Stephanie, que eu só ouvi o final. Só ouvi você falando, professor. Não, eu falei que sim, eu entendi, professor. Ah, beleza. E deixa eu ver, eu sei de uma pessoa aqui que pode não ter lembrado, porque entrou no curso depois. Lucas Adriano. E aí, meu xará, diga aí. Essa América para os americanos, você lembra disso? Porque você estudou isso no colégio, mas aqui no curso, para você, eu lembro, revisar. Eu lembro isso do ensino médio. É. Valeu. Eu lembro do ensino médio. Valeu. Essa defesa aí de que só deveria ficar a América sob o domínio dos americanos. Mas os Estados Unidos já estavam pensando em explorar a América, né? Já era uma visão imperialista americana. Vou compartilhar aqui de novo. Aí, ó, 2 milhões de libras. Isso foi, veja que está depois da Confederação do Equador, vou explicar, viu? Ó, comecei falando 1824, Brasil independente. Olha quando Portugal reconheceu a independência. Depois da Confederação do Equador, em 1825, depois que recebeu 2 milhões de libras, com a Inglaterra interferindo aqui no processo. Uhum. Aqui a Inglaterra pensou que o Brasil iria abolir o tráfico, né? Houve uma lei de 1830, abolição do tráfico negreiro. Claro que ela não foi cumprida, né? Claro que ela não foi cumprida.
O tráfico só foi abolido no Brasil em 1850, no mesmo ano da Lei de Terras. Isso aqui, turma, não, nunca caiu, sabe? Então, se vocês quiserem tirar uma foto, copiar, não tem problema. Isso aqui é a questão dos chiquitos. O que é isso? É um local que foi anexado ao Mato Grosso e depois devolvido. Mas nunca foi perguntado, não. Nunca, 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 nunca. Nunca foi mesmo perguntado. Nem no ensino médio a gente estuda isso. Aqui não. Cisplatina é outro nível, hein? É Uruguai. Aí é perguntado com certeza. Com certeza. Porque o Exército Brasileiro não teve apoio financeiro suficiente do Dom Pedro. E aí não conseguiu evitar a independência da Cisplatina, né? O Uruguai se tornou um local independente e mudou até o nome, né, para República Oriental do Uruguai. Antes era Província Cisplatina. Quem apoiou o Uruguai foi a Argentina. Então, a situação é, o Brasil já estava em crise, entendeu? Tinha uma crise financeira porque gastou com a Confederação do Equador. Quando chegou a independência da Cisplatina, guerra da Cisplatina, o Brasil não teve condições de sustentar mais, né? Gastar mais. Mas veja como nós somos. Agora eu vou tirar o slide. Agora eu vou tirar, que eu me refei aqui. Veja só. Não teve dinheiro para impedir a independência do Uruguai. Correto? Ouviram bem o que eu falei? Sim. Pronto. Por sua risada aí, Stephanie, eu já entendi, sim. Aí, vejam só, não tinha dinheiro para isso, mas ele teve dinheiro, o Dom Pedro I, para mandar a filha tentar casar com o tio em Portugal e mandou tropas ajudando ela. Veja como o nosso país já era assim como é hoje. Vocês entendem hoje por que a gente é difícil acreditar em política no Brasil? Não tinha dinheiro para mandar nada para apoiar o conflito na Guerra da Cisplatina. Mas tinha dinheiro para a filha, né? É. Para a filha ele mandou e teve dinheiro. Isso é até hoje o Brasil assim. É uma coisa da corrupção brasileira. Não é específico. É assim até hoje. Vou citar um exemplo atual para vocês não pensarem que eu estou falando mal de Dom Pedro. Estou falando mal da política daqui corrupta. Igual eu falei na aula passada de... Ah, nem cheguei a falar. Vou comentar isso também. Mas vou citar. Por exemplo, o auxílio emergencial atual, ele é de R$250. Antes ele foi de 600. E qual é o argumento? Que o Brasil não tem condições de continuar pagando 600, porque gasta muito. A gente ouve essa informação pura, sem aprofundar, você acredita. Quem é que não vai acreditar nisso? O Brasil é gigante, uma população enorme. Você pensa, está tendo Covid, crise, não deve ter dinheiro mesmo. E acabou, fica assim. Aí, vira e mexe, acontece alguma coisa que aparece dinheiro para outras manobras na política. Aí você, não tinha dinheiro e agora apareceu. Então, isso no Brasil é antigo. Isso não é um problema do presidente atual ou de Dom Pedro. É aqui, ó, a corrupção impera. A política é assim aqui. E nesse caso aí, o de Dom Pedro I, foi corrupção mesmo, né? No caso do auxílio emergencial que eu falei, não é corrupção, é simplesmente eles manobraram dizendo que não podia mais pagar 600. Mas no de Dom Pedro, não, pô, tirou dinheiro.
para a filha dele assumir o trono lá em Portugal. O que é que isso tinha a ver com a gente aqui? Sendo que o Brasil já vinha mal, né? Já era mal, já estava na crise econômica. Ele não deveria ter feito isso. Então, o que aconteceu na aula passada, da noite, acho que eu não falei para vocês que foi no mesmo dia que a gente estava conversando na aula sobre... Na República, não teve voto de cabresto, período republicano, e o voto era aberto, não era secreto. Lembra que tinha um órgão para fiscalizar as eleições? Vocês lembram o nome desse órgão? Tem que lembrar, viu? Que isso aparece nas alternativas. Qual era o órgão que fiscalizava as eleições na República Velha? Olha como a revisão é boa, porque todo mundo pensa... Dá uma dica, professor. Dica? Vou escrever aí. Espera aí. Ah, fala a primeira letra para ver se a gente lembra. C. C. não lembro. Comissão de Depuração. Comissão Verificadora de Poderes. Era um órgão... Isso, Lucas, acertou isso mesmo. Era só tirar, colocar a palavra verificadora de poderes. Era isso aí mesmo. Por que eu lembrei disso, turma, agora? Porque eu estava na aula da turma da noite... Ô, professor, fez... Sim. Não é as políticas dos governadores, não? Então, seria, no caso, isso? A política dos governadores? Bom, política dos governadores... significava tudo que o presidente queria, o governador apoiaria. E a comissão verificadora era um órgão fiscalizador de eleições. Aí você pode dizer assim, isso está ligado à política dos governadores? Sim, mas são objetivos, eles estão próximos, ligados, mas um é diferente do outro. É. Política dos governadores, era para governador apoiar o presidente e vice-versa. E a comissão verificadora ia lá fiscalizar se venceu o candidato que o governador e o presidente apoiavam. Então, eles estão juntos nesse ponto. Por que eu estou falando disso? Na aula passada, eu falei isso para a turma da noite, explicando um pouco sobre essa parte do assunto. Não é que lá eu já cheguei no assunto República. É porque surgiu uma dúvida. Eu estou no mesmo momento aqui da revisão. Aí, Fredson, vocês devem saber quem... Jeane, não. Não sei se alguém sabe quem é Fredson. Fredson é da turma da noite. Aí ele pegou e falou assim comigo. É meu amigo ele. Professor, o voto... Aí, Franklin... Franklin, você é turma da noite. Era, né? Aí, Fredson falou o quê? O voto é aberto, impresso, atualmente, é o voto que não vai ter problema, porque o voto virtual, né, com as máquinas, tem fraude. Aí eu falei, Fredson, você não está lembrado desse assunto, não, República Velha, que isso vai cair na sua prova? Aí ele, não, hoje é outro tempo. Eu falei, rapaz, não diga uma miséria dessa, você é meu aluno? Você está acreditando em fantasia? O cara está estudando para a prova da ESA, que é a história do Brasil, e está viajando. Aí eu disse, olha, você vai ralar na hora, se você ficar com essa visão maluca aí que você está aí agora. Foi mesmo, Jane? Ele, não, hoje é outro tempo. Aí eu falei, então o problema da gente era isso, né? É o voto aberto ou o voto secreto? Fez isso, a eleição não vai ter mais fraude. Aí eu falei, perguntei à turma e a ele, né? Então, o que eu acabei de explicar agora, que na República Velha tinha um órgão que fiscalizava a eleição, que era o voto impresso, de cabresto, e o órgão era o órgão que fazia corrupção.
Então, aí eu falei para ele, o problema é o quê, Fredson? Me diga aí qual é o problema. É se o voto é de papel ou é online? Aí a turma da noite pegou e falou assim, valeu, né? Deu uma vaia nele gigantesca. Aí ele falou, eu acredito no meu Brasil, a galera vai e não. Olha que viagem dele. O problema da gente sempre foi corrupção. Não é a forma. Aqui tem leis bonitas. Qual é, Enzo? 10h27? Segure mais 10 minutinhos aí que eu faço intervalo. Só 10 minutos. Enzo pediu aqui intervalo. Tá igual o Patrick. Pô, o Patrick deve ter saído, né? Sumiu. Então, o problema do Brasil é esse, é a corrupção. Não é o governo A, B ou C, o voto impresso ou de papel. Fala, ou online, né? Mais 10 minutos só, Enzo, para você poder almoçar tranquilo. Stephanie está dando risada aqui. Aí vem o quê? Crise, né? Crise. Crise total no primeiro reinado. Veja que ele mandou. Enzo almoça logo cedo. Veja que o Dom Pedro gastou com a Confederação do Equador, não tinha dinheiro para a guerra da Cisplatina, perdeu a Cisplatina, devolveu a Guiana Francesa, mas aí ele devolveu de boa, né? Não foi uma briga, não. E da toda a situação da filha, né? Dona Maria da Glória, que ele mandou casar com o tio. Como é o nome do tio dele, né? O tio dela? Deixa eu ver se tem aqui. Esqueci o nome do irmão de Dom Pedro. Dom Miguel. Foi, mandou a filha casar com Dom Miguel. Rapaz, foi tudo errado. Olha o que está escrito aqui. Isso eu falo direto para vocês. Falência do Banco do Brasil foi causada pelo Dom Pedro I. Gastos com mercenários, rebeliões contra a independência, Confederação do Equador, tudo deu errado aí. Na questão externa, né? O pai dele morreu em 26. Ele aí mandou a filha, olha a idade da filha dele. Olha aí, Stephanie, Thaís, Jeane, olha a idade da filha dele, Enzo, Lucas, Adriano, Gabriel, olha aí, André. Olha aí, 7 anos. Ele mandou ela casar com o tio. Caramba. Ô, professor, eu confundi muito, né, o do Banco do Brasil com o do Banco do Mauá, né, professor? Tem muita gente que confunde o Banco de Mauá com o Banco do Brasil. O senhor não pode explicar rapidinho só para... Posso. O Banco de Mauá, ele era um banco particular, é um banco privado, só que ele era muito grande. Ele não pode ser tido como Banco do Brasil. Eu vou falar assim, Stephanie. Ele não era o banco do governo brasileiro. Era o banco do Barão de Mauá. Só que ele era rico. É isso. E aí muitos usavam, né, no caso? Exato. Isso mesmo. Exatamente isso. Thaís. Era a política do momento, né? Mandar a filha que não sabia nem o que estava fazendo, né? Era o tempo. Só que Dom Pedro I foi bizarro, né? Ele foi bizarro mesmo. Isso aqui não estava combinado, dela casar com o tio. Ele inventou isso. E esses casamentos eram arranjados, mas era arranjado assim, com alguém geralmente distante, ou poderia ser um parente, mas não era um irmão, um tio, né? Era mais difícil acontecer isso. É a disputa pelo poder. Aí, o Dom Miguel, lógico, né? Não aceitou. Ele poderia ser rei de Portugal e não ter que casar com a sobrinha. Aí, Dom Pedro pegou o dinheiro da gente e caiu fora. Foi lá, assumiu o trono, né?
Primeiro teve que tirar o irmão, né, da jogada. Ele não matou o irmão, mas ele teve que ir lá para assumir o trono, vencer, né, uma disputa. E antes disso aconteceu a Noite das Garrafadas. Ainda teve o assassinato desse jornalista, né, que era um crítico. Ele era uma pessoa muito crítica a Dom Pedro. As medidas atrapalharam de Dom Pedro. Dom Pedro era uma pessoa que era jovem, vivia com muitas mulheres, traía a rainha Maria Leopoldina. Então, a moral dele era uma moral assim, comum da época. Os homens eram assim naquele momento. E o rei muito mais. Então, ele não era alguém bem visto do ponto de vista econômico. Do ponto de vista, digamos, da moral, os homens eram assim, traidores, com várias mulheres. Então, na moral, eles deveriam defender Dom Pedro, né? Os homens. Mas ele, na parte econômica, ó, quebrava o país também. Aí acabou de vez, né? Você vê, se ele mandou a filha casar com o tio. Aí Dom Pedro recebido em Minas com faixas de luto. Recepção para Dom Pedro no Rio. Foi a Noite das Garrafadas aqui, ó, quando ele voltou de Minas. E aí a monarquia, ele tentou mudar, né, os parlamentares. Tentou ver se fazia uma aliança com outros políticos. Aí culminou na abdicação. Aí Noite das Garrafadas, 3 mil entre mortos e feridos. E em 31 ele foi embora. Usando do direito que a Constituição me concede, declaro que hei muito voluntariamente abdicado na pessoa de meu muito amado e prezado filho, senhor Dom Pedro de Alcântara, Boa Vista, 7 de abril de 1831, décimo da independência e do império, Dom Pedro. Aí em Portugal ele virou Dom Pedro IV, assumiu o trono lá português. Pronto, agora vamos para o intervalo e a gente volta 11h55, né? 10h55. Valeu. Até daqui a pouco. Pessoal, chega uma hora aqui, é? Não, eu tenho aula à tarde, eu só vou chegar aí. A aula é 6, eu vou chegar às 5 e pouca, porque antes eu tenho aula. Ah, o senhor chega às 5 e pouca, né? É, eu não chego cedo, não. Ah, e tem algum dia que o senhor dá aula de tarde? O pessoal da PrEP? Quinta. Ou então de manhã? Quinta-feira, eu tenho aula a partir de 4h30, é mais cedo. Sim. Aí eu chego 3h40, porque nesses intervalos eu estou dando aula e saio para ir. O curso é assim. Ah, entendi. Certo. Certo. Então, só quinta-feira que o senhor... Chego mais cedo. É. Ah, então, eu pergunto para o senhor, porque normalmente eu saio às 5 horas do curso. É, eu já devo ter ido. Não ter chegado. Tá certo, então na quinta-feira eu pergunto. Tá, valeu.